Já tiramos a janela. Ted. Olha a janela que tava bem velhinha. Tá, a gente vai fechar esse espaço aqui agora. Vai ficar só essa janela e a porta que tem ali no fundo, ali da varanda, como eu falei para vocês antes. Tivemos que desmontar o armário para não ter que mover ele. A gente ia mover, como vocês viram aí. Só que ia desmantelar o resto do armário. Né, Marquinhos? Daí agora vamos só fechar com essas madeiras aqui que eu tinha mostrado pra vocês ontem. Ó. E daí vai ficar só uma janela. Porque não tem necessidade, né, gente? De duas janelas, uma do lado da outra. Se fosse um janelão, até ia, mas não é. Então vamos lá. Dá pra ver por causa do sol. Não é um método? Olha, gente, metade já foi. Ficou essa frestinha aqui, mas a gente vai botar aquelas matas juntas. E ficou assim. Agora só vai ter que cortar essa outra tábua aqui pela metadezinha assim. Porque daí não vai caber ali, né? Ficou tipo um pedacinho assim, sabe? Mas vai ter que cortar. Aquela lá tá solta ainda, a gente vai pregar ela aqui e a outra menorzinha pra lá. E quando terminar, eu mostro aqui pra vocês. Porque tenho que ir lá do outro lado agora pra ajudar ele lá. O marido tá ali embaixo, ó. Não dá pra ver. Aqui, gente, ó. Essa porta aqui é pra ser da varanda. A gente, ela tá só trancada. Mas daí a gente vai ter que abrir ela. A gente já tem a porta, tá guardada. Daí que vai ser a varanda nesse espaço aqui, bem grande. É, aqui é o nosso banheiro. Ela vai ficar, acho que mais ou menos junto com o banheiro ali. Vindo pra cá, até metade aqui da porta. E é isso. Vamos terminar aqui agora. Gente, como ficou? Ficou tampado agora. Agora só temos essa janela. Ficou melhor, né? É, a cozinha ficou mais um pouco escura, mas eu acho que ficou melhor. Sim. Porque minha cozinha ficava tapando, então não adianta, a gente agora vai ter que montar ela de volta. A gente teve que desmontar ela. Tá toda destruída, gente, mas é assim mesmo. Mudança destrói tudo. Mas pelo menos a sala ficou mais organizadinha. Sem a janela de lá, né? A gente vai colocar aqui no quarto da Sophie. Por enquanto. Mais pra frente a gente quer comprar uma pra botar igual a da sala.
do mesmo modelo daí. Por enquanto a gente vai deixar a que tava ali na cozinha, né? Porque aqui tava sem e daí fica muito escura a casa, né? Como vocês viram aí. E a bagunça tá aqui, ó. Olha pra ele. Tudo pra mim guardar. Já botei ele no lugar. Um eletro novo, que eu só vou mostrar no último vídeo. Depois desse aqui. Né, Marquinho? Uhum. Aí o pó tá suando? A Sophie tá ali. Sophie, dá oi no vídeo que você não apareceu hoje. Dá oi. Eu cheguei ainda agora. Tá mó calor dentro de casa. Meu Deus, calor, gente. A janela já fechou, ó. Tá não, tá aberto. Fechou. É que fechou o cantinho. Não vem dizer que é a cortina, cara. Ele tá querendo tirar minha cortina. É porque ela fecha. Olha, gente, a vista aqui das casinhas. Ventinho bom. O vento só fica aqui, meu filho, na sala. Ô, baguncinha. Então, meus amores, o vídeo de hoje é esse. Hoje já é outro dia completamente diferente, bem distante daquele dia do vídeo. Que eu esqueci de terminar o vídeo, esqueci também de fazer a entrada, mas eu deixei ele sem entrada mesmo. Espero que vocês tenham gostado de ver a gente mudando, né? Fechando ali a parte da janela. Já colocamos aqui a janela. Deixei esse saquinho plástico, gente. Porque lembra que ela tá com o vidro quebrado. E daí, essas partes aqui, a gente vai ter que colocar um vidro novo. É, no fim, a gente decidiu que vamos deixar essa janela aqui mesmo. Não vamos colocar outra de madeira que nem a da sala. Por quê? Porque ela deu uma claridade dentro da casa. Porque a casa é muito escura, né? Então, eu decidi deixar ela aqui mesmo. Assim, porque como ela é de vidro, ela vai ficar com a mais claridade dentro da casa, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso. E até o próximo vídeo. Um beijo. Ah, gente, antes de dizer tchau, que eu já ia esquecendo, deixa o seu like, se inscreve no canal, que vai vir muita coisa nessa casa, que eu quero reformar ela, muita coisa aqui ainda. A gente quer decorar muita coisa na casa, e como ela é de madeira, espero que vocês gostem, que é um conteúdo bem diferente. E é isso, até o próximo vídeo, um beijo, tchau!